Bom dia, Instagram, pessoal. Opa, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Começando 8, quase em ponto, porque a gente teve alguns problemas aqui com a internet. Mas assim, querendo lembrar vocês que hoje vai acontecer a terceira aula da imersão em auriculoterapia neurofisiológica. Hoje vocês não podem perder. Vou fazer um atendimento, vou mostrar para vocês como eu faço esse atendimento. E garanto, vai ser diferente de tudo que vocês já viram. Muito bom, né? Muito bom para ser verdade. Eu quero chamar uma convidada, mas você sabe que eu tô com problemas aqui de carregar essa. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver se eu consigo. Maísa, você já tá aqui, Maísa? Coloca pra mim aqui, estou aqui, prof. Ou ao vivo. Bom dia. Sandra, bom dia. Então, hoje, às 19h30, não esquece, nós temos um compromisso, hein? Maísa, bom dia. Maísa. Ah, tá aqui, Maísa. Deixa eu chamar você. Deixa eu ver se eu consigo. Ralei? Me ajuda aqui um pouquinho? Deixa eu só pegar um... Preciso de um carregador. Maísa Marques, carregador. Esse aqui não tá funcionando. Antes que caia a minha internet aqui. Vamos ver, Maísa. Maísa Marques. Maísa. Opa, Maísa. Maísa Marques 9. Peraí, gente, peraí. Te contar, né? Nem sempre tudo sai do jeito que a gente planeja. Mas, bora lá. Solicitação, Maísa. Se prepara, Maísa. Gente, é um prazer enorme estar aqui com vocês, hein? Ó, já chegamos a 102 pessoas. Oi, Maísa! Tudo Bom bem? dia, profs. Tudo bem e você? Bom Graças dia, a Deus. pessoal. Tudo em paz, tudo em paz. De onde você está falando, Maísa? Eu estou em São Paulo atualmente. Me mudei para cá este mês, mas estava em Atibaia. Sou de São Paulo, morei 26 anos em Atibaia, 25, 26, e agora voltei para São Paulo. Mudando de vida, é? Mudando de vida totalmente, hein? Com certeza, verdade, viu? E aí, me Prazer conta. enorme, viu? Muito Ah, obrigada pelo convite. imagina, para mim é um prazer poder conhecer meus alunos, saber dos resultados, como é que eles estão, como é que eles Ah, começaram. Muito feliz de estar aqui falando com você, viu? Me conta um pouquinho da eu tua também. história. Qual que é a tua formação? Como é que você me conheceu? Conta aí um pouquinho. Nossa, é bem longa, Ah, então dá uma mas eu vou resumida. resumir. Vou resumir. Lá no quarto. Bom, eu trabalhei muitos anos no corporativo, né? Fui bancária, Banespiana, extinto Banespa. Trabalhei quase 24, 25 anos. Depois resolvi sair, me empreender, porque eu sempre fui uma pessoa muito
empreendedora, eu trabalhava lá, mas fazia mil e uma coisas por fora, né? Aham. É, e aí fui empreender num negócio próprio, professora de idiomas, fui dar aula de línguas, montei uma escola e foram assim mais 25 anos trabalhando nisso. E aí agora me aposentei, a situação nossa econômica já não estava muito boa, a escola já não estava mais sendo assim aquela coisa que era nos primeiros anos. Eu bastante cansada também, porque tomava muito tempo do meu dia. Então eu falei, bom, vou aproveitar essa fase e vou mudar. Mas sempre fui muito ligada a terapias, fiz cursos assim, pequenos, fiz cursos de florais, foi o primeiro que eu fiz, né? Fui muito ligada nessa questão de cuidar da saúde, mas de uma forma mais natural, menos invasiva e tudo isso. Então, eu sempre gostei deste lado. E aí eu já vinha fazendo cursos, tudo, e me aposentei. Eu falei, eu vou tirar um ano para eu poder fazer uma reciclagem do que eu já havia aprendido e vou começar a atender pessoas, porque até então eu só fazia para o pessoal da casa, de casa, para os familiares, para os amigos mais próximos, porque eu Uhum. trabalhava com florais, fiz cromoterapia, um curso, um workshop, depois eu me aprofundei mais também. E aí começando a praticar a questão das mídias sociais, comecei a acompanhar algumas coisas. E aí vi o teu post, eu falei, deixa eu conhecer um pouco melhor, porque há uns anos atrás eu tive um problema de saúde e eu fiz Uhum. tratamento com acupuntura. E esse acupunturista, ele colocava também as agulhas na orelha, né? As sementinhas, na verdade, na época. E eu gostei muito disso. Depois eu fiz um tratamento com uma outra pessoa e ele fazia com os elétrons, né? E aí eu vi o teu post e comecei a seguir. Quando eu vi você a primeira aula, já me apaixonei, né? Aham. Por você e pela técnica. Eu falei, gente, é É isso, isso que eu eu tenho que quero. fazer isso, é isso que eu quero. E olha, aí veio a pandemia, e eu sou uma pessoa já jovem, de 61 anos, né? Com problemas de hipertensão e os cuidados dos filhos. Não, mãe, pelo amor de Deus, porque a gente não sabia, né? Como que ia ser tudo isso. E aí eu falei, quer saber? Eu não vou ficar aqui pensando o que eu vou fazer da minha vida, porque eu estava meio sem rumo, aposentada, com alguns alunos particulares, mas cansada da situação. Me aposentei pelo governo muito baixo, não ia conseguir cumprir com os meus compromissos. Eu falei, não, eu vou aproveitar, no lugar de ficar chorando as pitangas, eu vou estudar, Tá certa? né? Já que eu Aham. não posso sair muito, ficar por aí, eu vou me empenhar em tudo isso, porque eu acho que eu vou precisar disso para ajudar muitas pessoas enquanto tudo isso estiver acontecendo e depois que tudo isso passar. E Entendi. olha, foi uma luz na minha vida, assim, vocês, porque me fez com que eu visse que eu precisava me aperfeiçoar no que eu já sabia e conhecer essa técnica nova. Então eu ainda falei assim, não terminei o curso ainda porque eu vou lá, eu assisto às aulas e vejo novamente, faço as anotações, né? E com isso eu já estou atendendo 3 pessoas, ganhando, são Ó, amigas próximas, mas estão pagando. Estou são na três casa delas, pacientes. são Como é que você três começou? pacientes. Talvez isso, mas dá um start aí para quem está nos ouvindo. Assim, nossa, ela começou. Como é que você falou da auriculoterapia? Quando você já estava fazendo o curso, você já estava falando da aurículo? Como é Já. que essas pessoas souberam de você? Como é que elas te procuraram? Então, logo que nós começamos, que eu comecei o curso, eu já comecei a fazer os meus experimentos no pessoal de casa. Meu Certo. filho, meu cobaia, minhas filhas, né, e meus netinhos.
E aí, assim, algumas amigas próximas, a gente conversava, né, pela mídia, tudo. E o que, que você anda fazendo, menina? Você quer? Contem, nossa, que legal. Aí uma delas falou assim: nossa, o meu dentista recomendou que eu procurasse alguém que fizesse, porque ela tem bruxismo. E ela Olha, colocava a placa, mas doía demais o maxilar, tudo. Eu falei, ai, que legal, então vamos fazer para ver se funciona, porque eu quero resultados, né? Ela falou, legal, então quando a gente se encontrar, a gente faz. Aí marcamos um dia para tomarmos um café, tudo já tinha com o meu kit, porque eu já comprei o kitzinho, né? E fui, e fiz. Então, as 3 pacientes que eu estou tratando são de bruxismo, porque uma foi olha, falando tá com a ficando outra. especialista em bruxismo, mas Tô. E olha o meu orgulho, a última que eu tratei a semana passada, ela é dentista aposentada. E ela falou que olha, ela já quebrou não sei quantas placas, então ela falou, quero fazer para ver se funciona. Lirane, primeira sessão. Ela falou, Maísa, estou maravilhada com essa técnica, olha. porque não tive mais o problema do apertamento essa semana, estou muito feliz. Eu fiquei assim, nossa, Das agradecida. Eu falei, preciso nuvens. contar isso. Aí veio o convite, né? Ainda mandei no WhatsApp, falei, olha, minha paciente, assim, contei. Falei, muito bacana. Então, foi dessa forma. E eu sei que a hora que eu puder, porque eu falei assim, olha, estou atendendo em domicílio com todos os protocolos dos cuidados, né? Então, já estou começando. Já fechei uma parceria aqui em São Paulo com um amigo meu que ele tem um instituto de beleza e ele tem uma sala específica. Eu sou massoterapeuta também, então nós vamos ligar as técnicas, né? E uma coisa que eu estou fazendo, Lirane, que eu tenho um bastão de cristal de cromoterapia, nas crianças eu estou testando com os meus netos. Eu estou fazendo a aplicação da aurícula na orelha com o bastão de cromoterapia, né? Trabalhando a cor junto, porque é colorido, é bonito, eles não sentem aquele receio, né? É divertido. Eu comecei há uma semana com os meus netos para ver se funciona. A minha neta mais velha tem um problema de dormir, muito, mas é por causa da ansiedade. Ainda essa semana eu estava revendo a aula sobre os pontos do sono, né, das especialidades que tem lá no nosso grupo, e eu falei assim, não, alguma coisa não está dando certo. Eu Mas vou você sabe, reavaliar Maísa, tudo. deixa eu só te interromper um pouquinho, bem interessante você colocar isso, porque é sobre exatamente esse assunto que eu vou falar hoje na nossa terceira aula da imersão. Hoje eu vou fazer um Isso. atendimento num adolescente sobre ansiedade, sobre sono e o poder de foco. As 3 abordagens. Então, assim, na aula eu quero mostrar exatamente a abordagem, os pontos, o que que a gente pensa, como é que a gente faz. E eu vou atender esse paciente em tempo real aqui na terceira aula hoje. Porque é um problema que não só os pais estão enfrentando, quanto as crianças e adolescentes, mas também os professores, né? Porque eles têm alunos que estão com muita dificuldade de aprendizado também, de focar, né? E a gente não sabe como vai ser esse ano, então a gente tem que estar se preparando para isso, né? É E eu achei verdade. interessante você falar que você está ali com as suas 3 pacientes pagantes já, né? Então você está começando Sim, agora, você está devagar até por conta da da pandemia e tal, né? E pandemia. ser grupo de risco, acho que você tem que se cuidar, sim. Só que ao mesmo Sim. tempo você não está parada, né? Você está Não, fazendo. não. Estou fazendo, estou estudando. Aqui, as 3 pacientes pagantes, mas eu tenho meus 3 filhos, né? Então E já está com mais meus de 2 netos, meu genro, já catei ele, já já uns falei, então 10 vamos pacientes. lá. Então vem aqui, orelha livre. Já, já. Vem cá, deixa eu ver, sua orelha é tão bonita. Sou apaixonada por orelhas. É bem aquilo que você falou. A gente vê uma orelha, a gente já fica olhando, Mas né? não quer deixar livre. Então você já está com 10 pacientes, sendo que dos 10 pacientes, 3 são pagantes. São Você já está pagantes. começando a ganhar seu dinheiro, você já está pagando seu material, Sim, né? sim.
E assim, com certeza, se fosse em outra situação, não fosse o caso da pandemia, eu tenho certeza que eu já Estaria teria diferente. atingido ou até ultrapassado aquela meta que foi o propósito, né? Claro, No com início certeza. também, porque quando eu vi o anúncio, eu falei, nossa, é tudo que eu preciso para poder manter minhas contas sem ficar preocupada. Sem ficar E é preocupado. fácil, né? É Aí eu falei, é só eu me dedicar e estudar e fazer. Aí surgiu a pandemia, eu tive que vir para casa da minha filha. Depois, agora que eu falei para você, mudei já para São Paulo, mas hoje ainda estou aqui. Por quê? Os dois estão trabalhando em casa, né, em home office, o meu genro e ela, e as crianças estudando. E aí, a pessoa que ficava colaborando com ela também é uma pessoa do grupo de risco, não poderia vir todos os dias. Então, ela falou: mãe, vou precisar da sua ajuda. Eu falei: estou pronta para ajudar. A gente é mãe, a gente ajuda mesmo. Ah, Então, eu acabei vindo e morando aqui com eles por todo esse tempo, ajudando eles, e aí fui me aperfeiçoando, fui estudando, continuo revendo as aulas, né? que Assisto os legal. vídeos, porque eu acho que pesquiso, vou ler artigos a respeito, porque Isso. quanto mais eu ficar Ativa, né? capacitada Uhum, nisso, eu claro, vou ter mais facilidade para atender as pessoas. com E certeza. quando eu fui nesse amigo nosso que tem um instituto de beleza, que eu fui cortar o cabelinho, tudo, que ele também está usando todos os protocolos, eu comentei com ele, ele falou: não, você tem que, eu tenho uma sala para você prontinha, você vai Olha, combinar. Então, olha. depois do carnaval, a gente já vai começar a atender aos sábados. É Depois eu te isso. conto. É isso. Olha que legal, Maísa. Mas o mais interessante que eu vejo de tudo isso, sabe, gente, é que eu quis trazer a Maísa aqui para que vocês pudessem escutar na história dela e ver que é possível e se empoderar. Tem todo um começo, é óbvio. Ninguém está dizendo aqui que vai cair do céu e que assim, ó, estalou o dedo e tudo vai acontecer. Mas assim, mediante você, o teu tempo, mas você ter a opção. Você tem a opção do que você quer fazer. Esta é a grande vantagem. Para mim, só isso já é liberdade. Por quê? Porque é uma liberdade de ação. É uma liberdade para você. Você toma a decisão. Ó, agora eu não quero trabalhar por conta da pandemia. Ou agora eu vou trabalhar, mas eu vou atender poucos pacientes. Eu vou atender mais a família, eu vou me aprimorar. Você já tinha feito algum curso de auriculoterapia antes, mas Não, de aurículo não. nunca Só tinha tenho feito curso de formação. auriculoterapia Não. antes. E olha só, gente, a Maísa nunca tinha feito curso de auriculoterapia. Quer dizer, quantos podem estar ouvindo a gente dizer assim: ah, mas curso de auriculoterapia, primeira vez, eu não consigo. Como é que eu vou fazer online? Eu não tenho habilidade com online. Eu escuto isso, Maísa, que você não tem noção. É, E você tinha habilidade com online, Maísa, para você poder fazer o curso de auriculoterapia? Você olha, conseguiu. habilidade, sim, eu consegui. Trabalho muito online, assim, não Aí. tenho ainda me familiarizei muito ainda com a questão das postagens, redes sociais. Computador eu mexia, sempre mexi a vida inteira, né? Sim. Então, isso facilita um pouco, mas olha, eu falo para as pessoas, tudo é o querer. É o quê? Não coloque obstáculos no caminho, porque as pedrinhas sempre vão estar lá. Se a gente não souber pular elas ou separar elas, apartar elas do nosso caminho, a gente não vai a lugar nenhum. Eu sempre fui uma pessoa que sempre fiz. Errei muitas vezes, me arrependi. Olha, não me arrependi, eu falo que eu aprendi com os meus erros. E eu acho que todo mundo tem que fazer isso. É, tive muitos colaboradores que ficaram comigo por todos esses anos enquanto eu tinha escola. Sou imensamente agradecida a todos. Passamos muitos perrengues juntos. Mas assim, o que eu tenho em mente é que eu ainda posso fazer muita coisa por todos eles, né? Que eu estou aberta, estou à disposição e a gente pode fazer muito por todos, mas a gente tem que querer. A gente não pode deixar que nada impeça. Então, as redes sociais, a mídia, o computador, o curso online, é uma dificuldade?
persista, faça, porque nada é difícil. Eu também, a primeira vez que eu vi, eu falei, meu Deus, será que eu tenho que ter formação na área de saúde? Ah, Será olha que eu isso, preciso foi bom, conhecer hein? um pouco da anatomia do corpo? Mas aí ela falou que não precisa. Então, deixa eu ver como é que é isso. E fui lá conferir, gente. É lógico que para muita gente não vai ser isso. E tudo Tudo bem, bem, né? faz parte. Tudo bem. Agora, para muita gente vai ser e pode ser o diferencial na vida da gente, como está sendo para mim. Eu tenho certeza que daqui uns 6 meses a gente poderá conversar novamente e eu dar o resultado para vocês falar assim, olha, tá vendo? Eu acreditei e olha o resultado, né? É isso que é diferente. Ó, tem aqui a Edilza tá colocando, sou dentista, tenho bruxismo e sou especialista em dor orofacial. Já fiz especialização em acupuntura. Olha isso, Edilza, que interessante, né? Só que o que nós estamos falando aqui é de auriculoterapia. E há uma diferença. E assim, a acupuntura é muito interessante. Por quê? Porque ali a gente consegue também bons resultados, mas muitas vezes os pacientes eles não têm tempo para ficar, sabe? Para ficar o tempo necessário, deitado, ouvindo ali, vendo, né? E meia hora, e a auriculoterapia nesse ponto pode ser uma grande opção, uma grande diferença. E como é uma auriculoterapia neurofisiológica, ó, e tenho medo de agulha. É, verdade. É não você, né, Edilza? Entendi. E o Isso. paciente muitas vezes tem medo de agulha. Na auriculoterapia, nós temos agulha, nós podemos usar agulha, mas nós podemos usar muitos outros materiais que são não invasivos. Então, também a gente consegue essa diferença, a gente consegue alternativas. É por isso que eu digo, a gente tem que estar preparado para tudo. Ah, posso fazer? Quem perguntou? Ontem me perguntaram assim, ó. Ah, mas eu preciso ter todo esse equipamento que você mostra, toda essa parte de eletrônicos, né? Não, você não precisa, gente. Hoje eu vou falar mais sobre isso, tá? Mas o que eu acho é o seguinte: você está se propondo a fazer uma técnica onde você pode dobrar ou até triplicar infinitamente os resultados dos seus pacientes. Então, como cirurgião dentista, como nutricionista, como psicólogo, como enfermeiro, técnico de enfermagem, massoterapeuta, nutricionista, qualquer profissional da saúde, você pode triplicar o resultado dos seus pacientes. Você pode fazer um paciente sair sem dor, dormir melhor, diminuir o bruxismo, ansiedade, controlar, né? Muita coisa. E quem não é da área de saúde, você pode ter uma nova profissão, você pode começar a fazer uma transformação na vida desses pacientes. Você pode dar um destino para a sua vida. E você ainda pode ganhar R$ 5.000 a mais por mês. E R$ 5.000, que nem a Maísa estava falando, é fácil, não é uma coisa difícil de conseguir. Claro que vai depender da tua persistência, do teu tempo, da tua disponibilidade, de você querer, vai depender de você. É difícil. Difícil sempre vai ser para tudo, se você não quer. A gente sempre vai botar objeção. Então, que nem a Maísa falou, precisa ser da área de saúde? Não, gente, não precisa ser da área de saúde. Pode não ser? Pode. Eu tenho ótimos alunos com resultados impressionantes que não são da área de saúde. Se você for da área de saúde, melhor ainda, vai facilitar para você. Você vai ter a noção. Agora, dá para você aprender? Dá. Dá para você desistir? Dá. A opção, de qualquer forma, é sua. A opção sempre vai ser sua. Mas o que eu quero trazer e mostrar é que depois que você viu, depois que eu estou mostrando, trazendo pessoas aqui como a Maísa, como a Tânia, como a Sandra, a Liliane, a Edna, a Luciana, todos que estão vindo aqui falar comigo, fazer entrevista comigo, depois que você escuta elas falando, não tem mais como você dizer que é impossível. Não pode ser. Não, é possível. Agora vai de você tomar uma decisão, sim ou não. E aí sou comprometido ou sou uma curiosa ou um curioso. Isso vai existir sempre, né? Mas eu quero trazer para vocês como uma opção de transformação realmente, né? É a mesma coisa do bruxismo, né?
A Maísa está atendendo pacientes de bruxismo. Inclusive, uma delas é dentista. E o que é o bruxismo? Vamos falar um pouco hoje sobre isso também, mas é tensão, gente, é ansiedade. Ah, vai curar? Não. Por que que não vai curar? Você acha que alguém cura a ansiedade, gente? Coloca aqui para mim nos comentários. Vocês acham que alguém cura a ansiedade? Não, né? O que que a gente faz com a ansiedade? A gente controla, a gente preserva os resultados, né? Então, mas é possível. É possível você ter qualidade de vida, é possível você dormir melhor, né? Então, acho que é nisso que você tem que pensar, né? O que que você quer fazer da sua vida, né? Só o controle. A gente controla a ansiedade. Mas se você tem a auriculoterapia para te ajudar, você potencializa suas chances de resultado. Então é nisso. E eu sempre digo assim, ó, em termos de material, que nem a colega estava aqui falando, né, sobre agulha. Os pacientes muitas vezes têm medo de agulha. Não querem. E aí o que que usa? Usa semente, cristal, magneto. Ah, não quero ficar com adesivo. Ah, então você tem que ter conhecimento. Para quê? Para usar eletro, para usar laser. Não fica com adesivo. Ah, eu sou atleta. Mas você tem opção para dar. Agora, aquele que fala assim, não, eu uso semente, só semente e tá bom. Pô, você está se limitando. Por que que você vai limitar? Uma vez, teve uma pessoa que me perguntou, mas assim, ah, mas eu só uso semente. Para que eu usar o restante? Ué, para você se diversificar. Você não pode ser limitado a um estímulo só. Você tem que agradar hoje em dia as pessoas. Você tem que estar perto do seu paciente. Você tem que saber o que ele quer e fazer o que ele gosta também, né? O que que você usa, Maísa, de estímulo aí? Você usa só semente? Então, é isso que eu ia comentar com você. Eu uso as sementes, aí eu incluí o cravo, incluí a semente de lavanda, né? Porque nas crianças, agulha, eles têm medo, então a Claro. gente usa isso. Mas ainda não tenho o meu aparelho de eletropuntura nem de laser, mas já está no meu planejamento, né, para adquirir. Por quê? Não só para me diferenciar também, mas você, a partir do momento, apesar de eu estar só com 3 pacientes pagantes e a minha família, a gente percebe quando está atendendo, você percebe e fala assim, nossa, aqui seria ideal se eu tivesse a eletropuntura para fazer ou o laser, o resultado ia ser mais eficaz, porque tem aqueles que falam assim, ah, vou deixar ela fazer, né, porque para ela praticar, né? E às vezes não acredita, né? Porque dizem que santo de casa não faz milagre, Sim, né? sim. Então, assim, você fala, nossa, se eu tivesse aqui esse aparelho, eu ia fazer, ele ia ver como ia dar resultado, né? Mas eu acho que é importantíssimo você conhecer todas as técnicas, as formas e como trabalhar, porque você acaba no teu paciente, que nem eu tenho uma que eu estou tratando de bruxismo, que foi o dentista que indicou para que ela procurasse também, e aí praticamente que virou uma sessão de terapia, né? Então ela vem, conversa, ela fala, aí eu peguei e já estou trabalhando junto os florais para a questão dos sentimentos, aquela coisa toda, aromaterapia a gente usa, então acaba que ali você atendendo a necessidade de uma pessoa, não só na questão das dores, né? Às vezes é o acolhimento que você tem que dar para o teu paciente. E ele, com certeza, sendo bem acolhido, porque hoje em dia o que a humanidade está precisando é disso também, o resultado vai ser muito mais eficaz. A Você tem gente que ser uma sabe terapeuta disso. completa no sentido de tratamento, de trazer esse paciente para perto. É, Você não é, pode simplesmente chegar lá, perguntar o que ela tem e colocar semente, gente. Você tem que conversar, você tem que ter essa empatia com o seu paciente, né? isso, Eu acho que isso é um grande diferencial também, né? É um grande diferencial. Agora sim, isso. Maísa, uma coisa que eu queria te perguntar, você falou ali que você, quando você tomou a decisão para entrar para a auriculoterapia de sucesso, a primeira coisa que apareceu na sua cabeça, a primeira dúvida era, poxa, será? Não sou profissional da saúde. Essa foi a primeira dúvida. Teve mais alguma que fez você pensar 2 vezes antes de entrar? Bom,
falando bem sinceramente, foi a parte financeira, né? Porque eu estava saindo de uma empresa que eu estava fechando, né? Dispensando funcionários, então eu estava assim, com caixa zero, né? E E aí, aí? conversando com a então, aí conversando com a minha filha, eu falei, puxa, tem uma coisa que eu achei super interessante, ver comigo, né? A gente juntas, a minha filha mais velha, os meus dois outros filhos. Eles falaram assim, "Ah, mãe, você gosta tanto desse lado, né, das terapias, tudo, acho que você vai se dar bem." E eu falei assim, nossa, mas eu preciso de um rap. Ela falou, não precisa, a gente vai te ajudar. Olha, E aí eles me ajudaram muito em relação a isso, né? E agora eu sou assim agradecida demais. E a você também, ao curso, a toda a equipe, porque o que eu vi de tudo isso é que, como eu falei, às vezes não é para a gente. A gente fala assim, ah, mas isso não é para mim. Mas só o fato de você conhecer uma técnica diferente, de você fazer um curso online, tem que ser disciplinado, regrado, estudar e tudo mais. Mas o conhecimento que eu adquiri de coisas que eu não sabia e que eu trouxe para a minha vida, até numa live que teve com o seu esposo Halley sobre a alimentação, tudo isso, eu tive um conhecimento tão grande que eu fui aplicando algumas coisas que ele falou e eu comentei com ele, eu perdi 6 quilos, sabe? caramba, que É, porque eu legal. estava obesa. E aí eu falei, não, eu me amo, ou eu cuido de mim, ou eu mudo, ou eu vou ficar essa coisa horrorosa de sempre, né? Ah, Então a gente adquire um conhecimento para nós com relação a isso, e você começa a ver as coisas diferente e começa a acreditar que é capaz, né, de ah, fazer o diferencial para as outras pessoas também. com Então, certeza. para mim, foi realmente um- um- a possibilidade de falar assim, não, eu ainda tenho muito a mostrar, muito a A colocar para as fazer. pessoas e a ajudar as pessoas a fazer. A fazer, mas o que eu vejo é que às vezes, quando você arranja as desculpas para não entrar, você começa a perceber assim, que é como se você quisesse se anestesiar. Você viu algo, porque a gente mostrou, tipo, mostrei provas, tô mostrando, hoje ainda a gente tem mais uma aula, às 19h30, gente, não perde. Hoje eu vou mostrar como é que a gente faz um atendimento na prática. Eu vou fazer você sentir a auriculoterapia aí na sua casa. Lirane, mas é possível? É, eu vou mostrar para você que é possível. E então não perde, hein? Mas além disso, é você parar para ver o que está acontecendo e dar o benefício da dúvida, porque tá ali, é visível. E eu falo sempre, né? Você está com 3 pacientes pagantes, você sabe, pode falar o valor que você está cobrando a consulta? São amigas, né? Mas Posso, ah, posso. Eu cobro 80. R$ 80. A gente tem falado, né, para os alunos, eu mostrei a possibilidade de você fazer a R$ 60 e com isso chegar a R$ 5.000. Então, com R$ 80, que eu acho que é super justo e super certo, diante de todo o seu esforço e trabalho, estudo, é você se dedicar a isso. Então, pense, gente, pense a possibilidade de você crescer. A Maísa está com um projeto montar uma sala no Instituto de Beleza. Imagine o que isso vai ser daqui 6 meses, como ela disse. Quer dizer, é só você planejar e se estruturar. Não bote empecilho. Não é, quando você dá alguma desculpa, não é empecilho para entrar para uma formação, um treinamento. Você está botando empecilho para você. É isso que é uma virada de chave que às vezes a gente tem que olhar e pensar, pô, eu estou botando empecilho para eu ser feliz, para eu ter a minha independência, né? Para eu poder estudar, para eu ter Isso vida de mesmo. novo, né? Fazer algo, ser útil de novo, ser eficaz no que eu estou fazendo, potencializar os resultados. Eu acho que isso aí é fantástico, né? E você já com o resultado, você vê em uma sessão, mas, né? Na primeira sessão eu fiquei assim, maravilhada, adorei. Eu falei, eu preciso Como contar para profs. eu
adoro, gente. Tem uma coisa que, assim, me enche de orgulho é ver o resultado dos meus alunos. Ontem à noite, eu tava revendo uma aula, e aí eu tava vendo ali o resultado dos alunos. E eu comecei a ver, eu falei, meu Deus do céu, tinha um caso de herpes zoster, casos de ronco e apneia. A Vanessa colocou até o gráfico, quer dizer, uma mamografia, onde porra, a médica perguntar se ela reduziu, se ela fez o procedimento cirúrgico, porque o nódulo não estava mais lá. Eu falei, Olha que caramba! maravilha. Eu chego a me impressionar com isso, né? Porque realmente, né? Não dá. Então, tem resultado, sim, e de imediato, e também tem aqueles não, como eu disse. Eu estou trabalhando com a minha netinha vai fazer 9 anos já há alguns meses com essa questão da ansiedade, de não acordar à noite. Tá bastante, é um desafio, está sendo um desafio para mim, porque ainda não consegui o resultado que eu queria. Mas nem por isso eu estou desanimada, né? Mas, Maísa, Vou olha a lá, tua fala. Eu não consegui o resultado que eu queria. Mas você já conseguiu um resultado que ninguém conseguiu. É isso que às vezes eu entendo você de querer, ainda mais neta, né? Mas quando você começa a perceber assim, peraí, o que estava sendo feito? E o que seria feito? Né? Qual seria a terapêutica adotada? O que poderia, né? E aí, quando você vê isso, você começa, não, peraí, mas eu já tive um resultado que ela não estava tendo. É que a gente quer sempre o 100%, e é óbvio, né? lógico, lógico, mas Sempre. nem por isso não consegue, não pode desanimar e desistir. Claro. Tem que ser persistente e buscar mais. Aonde que eu posso melhorar isso? E é o que eu Aonde? tenho feito. Eu vou lá, revejo as aulas, vou procurar com as meninas que comentam lá no Face se teve alguém, algum caso parecido. A gente tem que buscar, correr atrás. A vantagem que eu vejo assim, ó, é você ter uma comunidade onde você Isso. pode conversar. É você ter uma comunidade que você possa pedir ajuda, que você possa pedir um socorro, né? Que turma que você é, Maísa? Eu sou do AS15. Ah, olha que legal, que legal. Ontem a colega que você fez a live também era do AS15. Aham. Ainda é, né? É, o pessoal, nossa, você vê, começo do ano passado, né? E aí você vê. Comecei o curso, veio a pandemia, eu falei, não acredito. Não, isso tudo está acontecendo porque tem que ser aprendizado, né? É E isso. vamos aprender. Com certeza, com certeza. Mas olha só a vantagem que você teve, por exemplo, agora se tratando, né? Todo mundo da sua casa, você podendo fazer, estimular a imunidade dos teus, né? Vamos A dizer, primeira coisa, que os pontinhos primeiros foi para a imunidade. Vem cá, gente. Tem o pontinho da imunidade. Vamos pôr em bora todo fazer todo mundo. mundo, aqui em casa também, pai, mãe, todo mundo trabalhando imunidade, ansiedade, né? Porque realmente, às vezes é difícil você lidar com situações que você não conhece, gente. E você dominar uma técnica que possa ajudar a sua família, né? Que você possa cuidar dos seus, isso também é uma maneira de você diminuir o número de pessoas que estão, por exemplo, indo para os hospitais, né? Você poder resolver isso, né? É verdade. Então, é muito legal, né? Muito legal. E Muito. sem o fato de conhecer você, né, toda a sua equipe, também foi maravilhoso. Não vejo a hora de podermos nos encontrar pessoalmente. Ah, é verdade. Você adquiriu o evento? Sim. Ali. Ai, Deus, nem me fale, viu? Tô assim só pensando, esse ano, ano passado a gente não conseguiu, né? Foi online. E É, vamos ver esse ano, né? O que que vai acontecer ali do meio para o final, se a gente vai conseguir se reunir mas vai ter presencial. vai ter a hora certa, com certeza. Com Já está certeza, marcado, é só a Maísa. gente aguardar. Com certeza, verdade, viu? Ó, fico muito feliz de estar aqui conversando com você. Pessoal, a gente está chegando ao fim aqui e eu quero só lembrá-los que hoje às 19h30 não perde a aula, porque vai estar assim com muita prática, muitas situações diferentes de tudo que você já viu. Acho que vale a pena, não perde. E Maísa, eu vou falar bem sobre Estarei o lá. assunto. Estarei lá, com Ah, certeza. vou falar bem sobre esse assunto que você está aí
com dificuldades mesmo, né? E as crianças e os adolescentes, eles estão trazendo isso como um problema, né, pra gente, e às vezes a gente não tá levando isso muito em consideração, sabe? Então, é um alerta, tá, gente? É um alerta. Criança e adolescente, como? É possível tratar? Como a gente trata? Ansiedade, sono e o poder de foco deles, né? Então, eu espero vocês lá. Maísa, foi um prazer enorme falar com você, ver que você está cheia de planos para as coisas acontecerem, que esse Tô Instituto da mesmo. Beleza seja assim a sua porta para o sucesso aí. E tenho certeza que você agora, estudando, se dedicando, você vai trilhar um caminho aí de muito sucesso, viu? Estou muito feliz, muito obrigada por você ser aí aluna e por você estar confiando no nosso trabalho, viu? Fico muito feliz. Eu que agradeço, eu que estou muito feliz e agradeço imensamente todo esse seu conhecimento, você dividindo conosco. Para mim, realmente está sendo um diferencial na minha vida e estarei sempre junto de você, aprendendo, revendo as aulas, estudando, acompanhando as lives, porque sempre tem uma coisa nova para a gente aprender. Que legal, viu? Fico muito feliz. Muito obrigada. Eu que Obrigada. agradeço. Gratidão, minha querida. Gente, até Beijos para mais. todos. Tchau, Obrigada até aí mais. pela audiência de vocês. E hoje à noite, 19h30, espero vocês para a terceira aula. Até mais. Tchau, Tchau. tchau, gente.